Eu sou o José, eu gravei aqui uma música de Naruto, então eu vou clicar aqui no play. São enormes criaturas com poderes descomunais, portadoras de muito chakra que nasceram. E vai ser até o 10 caudas. Tinha mais caudas que logo foi dividido por aquele que será lembrado como Hagoron. Sabe os caminhos, cercados de fome e de vida. E com isso, o anjo nasce. Os shinobis não veem que elas não querem viver sempre em combate. Seladas em Jujutsu, encaçadas pelo vasto mundo. Vou citar pra vocês as 10 em todo o universo Naruto. A primeira da nossa letrada, pincelada e aprisionada. A criança cujo nome é Gaara. Seu poder se muito difere. Na areia, um ser imbatível. E Kurama, não pense que as caudas te fazem estar perto do meu nível. Mata Tapi, você sabe. Duas caudas, poderes sem fim. Poderosa, gata azul. A parceira de Yugi Toni. Ei, manipulando o Katon. Seus poderes da base do fogo. Agressiva quando necessário. A felina quem dita o jogo. Isobu, é nome e tamanho. Isobu, defesa perfeita. Isobu, poderoso insano. E nos mares é claro que reina. Cria nevos usando o genjutsu. O seu truque é a sua ilusão. Ele faz um... Ou seja, é o 3 caudas. Deixando um empane total. É o som do Goku. Orgulhoso, uma grande biju. E macaco pede pra nenhum. Sabe seu nome, é Son Goku. Inteligente, um macaco das chamas. Que persiste pelos seus irmãos. Bota fé no menino Naruto. É um garoto com bom coração. Ei, reservada o seu canto. Tratamento é com educação. Não precisa ser como Kurama. Arrogante e sem coração. Goku, a quinta biju. Se destaca na velocidade. Utiliza o vapor de seu corpo. E só torna feroz em combate. Sai quem? Biju de Takata. Gentileza em cada palavra. Sem malícia nesse mundo ninja. Uma lesma muito dedicada. Suas bolhas são o seu poder. E demonstra habilidade. Egoísmo não parte de ti. Sempre lutará pela amizade. Chumei, bastante humorada. Sete caudas é para da sorte. Só que nesse planeta Shinobi é apenas a vida ou morte. Um besouro de extremo tamanho. Com poderes além da visão. O bater de suas asas prelúdio. É início da destruição. Oito caudas, Yuki. Companheiro do tal Killer Bee. O gigante com caudas de polvo. Com poderes que nunca tem fim. O segundo nível de poder. Logo atrás da besta Kurama. Não irrite essa besta de cauda. Pra não morrer com a bijudama. Yubi, a posa dos 9. Kurama, respeita esse nome. A mais forte das 9 bijus. Considerado biju de renome. A parceira do jovem Uzumaki. Que antes odiava geral. Mas que viu a pureza em Naruto. Um alguém tão especial. Deixou toda a desconfiança. Pela paz a lutar essa vez. Uma força formidável. Meus irmãos, lutarei por vocês. O carinho, o apreço. Todo o ódio deixado de lado. Ela entende que aquele garoto é quem Hagoron descreveu no passado. Sim. Agora já é o 10 caudas. União dos 9. O terror de volta à vida. Não há quem o vença poderoso. Ele é assim. O 10 caudas de Naruto. Pode crer, é o Shubi. Sim, sem fim. Assim, Shubi. União dos 9. O terror de volta à vida. Não há quem o vença poderoso. Ele é assim. O 10 caudas de Naruto. Pode crer, é o Shubi. Então foi isso, galera. Espero que tenham gostado. Amanhã trago mais um vídeo pra vocês de Naruto. Então, tchau.